E atenção, eu vou voltar com Camila Rodrigues, que está acompanhando a divulgação feita em torno do laudo elaborado pela perícia, né? E nós vamos tentar, aí, essa imagem que você está vendo aí, é uma imagem, uma ilustração feita em computador pelos peritos para conseguir entender o que de fato aconteceu com essa rampa que caiu durante esse festival de rap no estádio Serra Dourada. Camila, como é que a gente pode detalhar então e explicar para o público o que de fato aconteceu e de quem teria sido a responsabilidade? A gente está aqui com o Arley Ferreira, que é perito criminal, e vai explicar um pouco mais para a gente dessa dinâmica desse acidente que acabou aí deixando 70 pessoas, pelo menos 70 pessoas feridas. O Arley, eu queria que você explicasse para a gente está passando inclusive ali no ar, o vídeo que vocês mandaram para a gente que mostra justamente aquela haste, né, aquele suporte que estava na vertical e acabou ficando na horizontal. O porquê que isso aconteceu? Aquela rampa, ela colapsou, não foi por excesso de peso, mas sim por uma montagem totalmente irregular dessa estrutura. Boa tarde para você. Boa tarde, correto. A montagem, ela estava em desacordo com o projeto, então essa inadequação levou a esforços na estrutura metálica que causaram deformações, né, nas peças e provocou o deslizamento do piso e a queda das pessoas. Por que que isso aconteceu? O que que eles tinham que fazer e na teoria, mas na prática foi totalmente diferente? Eles utilizaram uma estrutura treliçada, é uma estrutura modular. Aquelas peças ali, você consegue montar o palco, você consegue montar diversas estruturas. Eles pegaram aquelas peças que era prevista para fazer uma estrutura horizontal e inclinaram para fazer uma rampa. Então, você tem uma inclinação ali nos postes, né, que gerou aquele momento torsor que a gente fala, né, que gerou uma torção naquelas peças ali onde os suportes estavam encaixados, que não foram fabricadas para suportar esse tipo de torção. Mas cedo eu expliquei que elas deveriam estar no ângulo de 90 graus, ou seja, totalmente na vertical com relação ao chão. E não era isso, não foi isso que vocês viram lá. Exatamente. Aquela estrutura foi fabricada para os postes ficarem em 90 graus. As sapatas, né, que são aquelas peças que apoiam no piso, tinha que estar perfeitamente encostado no piso. E a gente observou lá que estava inclinado. Inclusive com calços, uma espécie de calço ali usando madeirite, ou seja, totalmente manipulado. Teve ali uma improvisação, né, para dar a inclinação. Nós observamos também amarrações com arame, que também é improvisação. Agora, explica para a gente, ali eram três passarelas, vamos dizer assim, né, três partes ali para as pessoas passarem. A rampa 1, a rampa 2 e a rampa 3, fazendo parte dessa mesma estrutura. Por que que só a rampa 3 cedeu? Eles reforçaram as outras partes também como parte dessa manipulação e esqueceram dessa terceira? A gente observou que tinha um suporte de piso que ele tinha dois engastes, ou seja, ele era um suporte de piso reforçado e ele evitaria esse momento torsor. As outras duas passarelas lá, os outros dois corredores, eles tinham várias dessas peças reforçadas e algumas peças simples. E na rampa que colapsou, todas as peças, todo o suporte de piso eram do tipo simples. Agora, para a gente encerrar, o fator das pessoas ali em cima também contribuiu, mas não foi determinante. Exatamente. Para aquela estrutura que foi montada de maneira inadequada, as pessoas, né, o peso das pessoas é um fator que levou aquele colapso. Porém, a estrutura tinha que ser montada de acordo com o projeto, que inclusive ali era uma saída de emergência, tinha que suportar carga máxima, né, e deveria suportar mais pessoas do que estavam lá naquele momento. Agradeço muito pela sua participação, pelas suas informações. Lembrando, Loares, que essas investigações continuam, né? Agora a Polícia Científica entregou esse laudo para a Polícia Civil, né? Aqui da DEIC, que está à frente dessas investigações. Como eu disse, 60 pessoas foram ouvidas, isso todas vítimas. Outras 10 vítimas já marcaram o horário para também serem ouvidas. A polícia ainda vai ouvir esse arquiteto e esse engenheiro que assinaram essa liberação, né? Atestando ali que a rampa estava apta para funcionar nesse festival, além dos organizadores, e claro, a gente continua acompanhando tudo. Volto com você. Camila, uma pergunta rapidinha. Pelo que eles descobriram, então, a rampa montada no estádio Serra Dourada não seguiu o projeto aprovado pelos bombeiros, foi isso? Essa rampa é uma rampa moldada que não seguiu o projeto inicial, inclusive um projeto que foi aprovado pelos bombeiros. O projeto dos bombeiros, ele não prevê essa questão estrutural. Ele não vai lá olhar para ver se a estrutura está montada de acordo, né?
Mas existe sim um projeto que os bombeiros vão lá e analisa se ali é uma saída de pânico, se aquela saída é adequada, se o espaço é suficiente para escoar aquela quantidade de pessoas que estava lá no gramado, né? Mas esse projeto que eles apresentaram, que a própria organização apresentou para vocês, ele é totalmente diferente da estrutura que estava lá. Sim, esse projeto que a gente analisou é um projeto da estrutura. E era totalmente diferente do que a gente viu lá que colapsou. Beleza, muito obrigado pelas suas informações novamente, Oloares. O Tairano até pede para ir atrás do corpo de bombeiros que alguma coisa nesse negócio não está certo. Porque o bombeiro ele tem que fazer uma vistoria antes de liberar o evento, né? Ele não tem que ir lá fazer, ver se está tudo ok. O bombeiro fez vista grossa numa história dessa. O que eles fizeram? Porque antes, né, o bombeiro tem que aprovar o projeto. Mas não vai ninguém dos bombeiros lá para verificar se montou a estrutura igual estava no projeto? Ninguém fiscaliza isso, CREA, o CRECE, ninguém fiscaliza? Ou seja, eu apresento um projeto, Camila, eu falo que eu vou colocar uma rampa a 40 graus, aí eu vou lá, monto a 180 e ninguém, nenhuma autoridade vai lá para dar o ok. O bombeiro tem que ir depois, Camila? Pois é, Oloares, esse foi um questionamento que todo mundo aqui fez para o delegado, que também participou dessa coletiva de imprensa. Por como o bombeiro ele vai lá até o local para verificar se há ali todas as adequações de funcionamento, inclusive saídas de emergência, porque essa rampa era uma saída de emergência. O que, que o delegado explicou? Não cabe ao Corpo de Bombeiros analisar a estrutura. Ele viu que tinha ali a rampa, que era uma rampa de saída de emergência e ok. O que a gente questionou também é como que o bombeiro vai até o local e vê lá o guarda-corpo amarrado com arame, calços feitos com madeirite, a estrutura totalmente inclinada em desacordo, as sapatas não encostavam no chão e a prova. E aí o delegado me disse que quem faz essa análise estrutural é justamente o engenheiro e o arquiteto. Eles fazendo essa análise, eles assinam, o bombeiro olha que foi assinado por um outro profissional e dá ok, mas é uma coisa a ser questionada, né? Como é que o bombeiro vai lá ver uma gambiarra com arame e fala, não, ok, vamos confiar só no engenheiro e no arquiteto? Não sei não, viu? Acho que tem alguma coisa aí que precisa ser revisto nesse procedimento. Obrigado, Camila. Obrigado aí pelas informações.